Gente, tudo bem? Eu vim trazer para vocês a revista Minha Natura, do ciclo 13 de 2021. Agora a Natura vai começar a disponibilizar a revista Minha Natura um ciclo antes dela iniciar, tá bom? Então, como eu estou no 12, ela disponibilizou a revista do ciclo 13, Minha Natura, tá bom? A revista Minha Natura, a partir do ciclo 13, ela passa a ser somente digital. Então, eu sei que muita gente não gosta desses vídeos de tela, né? O vídeo de cópia da tela e tal. Mas, infelizmente, no Minha Natura vai passar a ser assim, tá bom? Mas vou tentar trazer na mesma qualidade, com o mesmo carinho de sempre pra vocês. A revista, ela tem a versão que é interativa, que você abre direto no aplicativo e tal, que ela vai ter vários botõezinhos pra você clicar, vídeo pra você assistir e tudo mais. E tem essa versão PDF, que ela é um pouco mais travada, né? Ela não tem nenhum tipo de interação, de movimento. Pra trazer esse vídeo, eu vou experimentar o PDF, porque eu tenho mais controle, não fico clicando em nada, não vai sair da tela aqui, tá bom? Mas a gente vai conversando para ver o que é melhor para vocês. Eu vou fazer então o PDF para a gente experimentar esse formato, tá? Vamos lá, gente, o Minha Natura, lembrando que é uma revista exclusiva para consultores, para revendedores, e as promoções que a gente encontra aqui são de incentivo para os revendedores, tá? A gente tem uma série de vantagens e também desvantagens no meio da consultoria, então a marca, ela incentiva a gente através de algumas promoções imbatíveis que são exclusivas para os revendedores, tá? As promoções de clientes a gente encontra na revista, ciclo 13, que inclusive já tem aqui no canal. E vamos lá, a gente tem a capa aqui com a Esther Machado, consultora de Beleza Diamante. E nós vamos ter 3 promoções imbatíveis, uma para o Humor Online, uma para o Mamãe Bebê e outra para o Chronos, tá bom? E mais 2 imbatíveis que a gente só vai descobrir quando o ciclo abrir lá no aplicativo. Então, eu não vou falar muito sobre os textos, certo? Eu vou dar destaque mais na questão de valores. Vocês vão ver que quando vocês abrirem a versão interativa, vai ter um monte de botãozinho para vocês clicarem, para você ter informação extra. Aqui o grande destaque tá para o lançamento. Ah, inclusive, né, a gente viu aí que a revista do ciclo 13 veio com 2 capas. Eu recebi a capa que tem o Humor Online na capa. E algumas pessoas receberam aquela que tá com a capa do Chronos. E se a gente for ver, né, o Chronos tá aqui com uma edição especial também, completando 35 anos, já vou falar mais sobre isso. Mas aqui o destaque, pelo menos na minha capa, para minha região, foi o Humor Online, que ele fala um pouco mais aqui, certo? Dá destaque, algumas dicas de venda, pontuação não, o código, aliás, certo? Já a gente fala da imbatível. Aqui o Humor Offline. Aqui a edição do Chronos, né, completando 35 anos, por isso que a gente vai ter promoção imbatível dele também. Aqui é uma revista, né, legal da gente ler, da gente estudar. Gente, eu tava tossindo um pouco antes do vídeo, desculpa, eu tô meio colocando a garganta no lugar aqui ainda. Aqui não apareceu pra mim, tá? Mas é só um resuminho dos presentes. E aqui as imbatíveis, que eu sei que é o que vocês gostam, né? Vamos lá, gente. Vocês vão ver que as imbatíveis, elas estão separadas por categoria, né? Então, quem é semente vai estar todos os preços. Depois vem o bronze e tal, tá bom? Vamos lá começar por semente, então. A primeira promoção imbatível é da colônia Mamãe Bebê Tradicional, que você pode adquirir aí 2 unidades e vai pagar apenas R$ 59,92, tá bom? Tomem cuidado, gente, que essas promoções de quantidade, você tem que sempre tomar cuidado realmente com a quantidade que você coloca. Se você coloca 2, 4, 6, beleza, ele vai aplicar essa oferta a cada 2 colônias. Agora, se você coloca 3 ou 5, né, se você deixar uma sobrando, talvez ele cobre o valor unitário, né, ele cobre o valor cheio aí dessa colônia. Então, tomem cuidado, essa promoção é aplicação ilimitada, ou seja, você pode comprar quantas vezes você quiser, mas aqui eu entendo que sejam sempre pares, né? Para esse preço ser aplicado, tá joia? Então, o semente vai pagar R$ 59,92 na dupla ou R$ 29,96 em cada. Ainda temos essa promoção aqui, que é da promoção do Chronos. Você compra 3 Chronos antissinais regulares, dia ou noite, a escolher. Aqui, no caso, a escolher a idade, né? Se é 30 mais, 45 mais, etc., e semente vai pagar em 3 unidades R$ 198,72 ou então R$ 66,24 em cada. E é limitado a 2 aplicações, ou seja, você pode comprar até 6 unidades, certo? Porque a aplicação é a cada 3. A outra imbatível é da colônia Humor Online, tanto feminino quanto masculino, que é maravilhoso. Para quem viu aí o meu escândalo no Open Box do ciclo 12, viu que eu amei essa amostrinha, né? Para quem gosta de perfume cítrico, é alegre, vibrante e mais verão, tenho certeza que vai gostar. Espero que todas e todos vocês tenham a oportunidade de experimentar logo, tá? E semente vai poder pagar R$ 58,96 apenas em cada colônia do Humor Online, e a aplicação é limitada a 2 unidades de cada. E, gente, um comentário pessoal aqui meu, e que eu acho que vai refletir muito a opinião de vocês também. Eu prefiro 1000 vezes que a Natura coloque limite de quantidade, limite máximo de quantidade, você pode comprar até tantas unidades, do que limite mínimo, né? Eu não gosto quando a Natura fala assim, ah, você só pode aproveitar essa promoção imbatível se comprar 2 unidades ou mais. Então, eu prefiro um limite de máximo do que de mínimo, né? Eu consigo, às vezes eu quero comprar só uma colônia, então, beleza, que eu vou conseguir comprar. Mas quando a Natura coloca limite mínimo, eu não gosto muito. Então, eu acho que foi bem legal, e eu tenho certeza que muita gente vai gostar dessa condição. Vamos lá. Aqui agora a gente vai entrar em bronze. Lembrando que bronze vai ser o mesmo preço do prata, mas eu vou falar de ambos, tá? Aqui o combo do Mamãe Bebê você vai pagar R$ 52,44 nos dois, e aplicação ilimitada. No trio de Chronos você vai pagar R$ 173,88, ou seja, R$ 57,96 em cada unidade, levando 3, né? E a aplicação é limitada a 2 aplicações. E o Humor Online e Offline... Não, perdão, Humor Online feminino ou masculino vai sair a R$ 51,59, limitado a 2 unidades de cada também. Aqui em prata, mesmo preço, mas eu vou falar. 2 colônias do Mamãe Bebê, você vai pagar R$ 52,44, aplicação ilimitada a cada 2, né? Promoção do Chronos, você vai pagar R$ 173,88 em 3 unidades, limitado a 2 aplicações. E no Humor Online... feminino ou masculino, você vai pagar R$ 51,59 em cada, limitado a 2 unidades de cada. Ou seja, pode levar 2 do masculino e 2 do feminino. Entrando em ouro, que é 32%, né, se a gente fosse ver, mas aqui como a promoção imbatível é mais que 32%. Ouro vai pagar na duplinha do Mamãe Bebê R$ 50,94, ou seja, R$ 25,47 em cada, e promoção, aplicação ilimitada. No trio de Chronos, ouro vai pagar R$ 168,93 no trio, limitado a 2 aplicações. Olha esse precinho aqui, gente. Ouro vai pagar R$ 50,12 em cada colônia do Humor Online, e é limitado a 2 unidades de cada. Eu com certeza vou querer. Eu fico aqui comentando, né, gente? Me desculpem, escapou. E agora diamante, que é a comissão maior, né? O desconto maior. Vai poder comprar o combo do Mamãe Bebê e vai pagar somente R$ 48,70 no combinho, ou R$ 24,35 em cada, e aplicação limitada. No trio de Chronos vai pagar R$ 161,46, limitado a 2 aplicações. E nas colônias, né, Humor Online, vai pagar apenas R$ 47,90 em cada, limitado a 2 unidades de cada. E aqui seguindo, a gente vai ter 2 promoções imbatíveis exclusivas no aplicativo. Então, assim que abrir o ciclo, né, para cada pessoa aí, a gente consegue verificar no aplicativo. Mas aquela coisa, a promoção imbatível exclusiva, ela é bem repetitiva até. Ela é bem parecida para várias pessoas, certo? Então, vão ser 2 promoções extras. Aqui, material de apoio, gente, como eu tô com o PDF, ele não tá deixando mostrar. Mas o que que acontece? Lá tá assim... quando entrar o ciclo, que ele vai liberar o código para a revista do ciclo 15 aqui, por exemplo. Eu não consigo comprar, não consigo enxergar o código da revista 15 aqui ainda. Por quê? Ele só vai liberar quando esse ciclo de fato abrir, tá bom? Então, aqui a gente tem acesso para sacolas, amostras, revistas e acessórios, né? Eu não consigo acesso porque a minha é PDF. Aqui encerra, aqui fala um pouco sobre a Esther Machado, né? O espaço dela. Aqui, graças a Deus, hein, gente, continua aí com a mesma comissão, tanto para venda da revista quanto para o Rede Natura, né? Então, lá eu sou ouro, por exemplo, então eu vou ter comissão de 32% tanto na venda da revista quanto no Rede Natura. Porém, gente, lembre-se sempre que no Rede Natura a gente paga uma comissão, que eu não sei exatamente a porcentagem, mas a gente precisa pagar a plataforma, e quando a gente gera cupom de desconto nosso, a gente está tirando da nossa comissão. Então, por exemplo, se eu crio um cupom de 10%, é 10% meu que eu estou deixando de ganhar e estou cedendo ao meu cliente para incentivá-lo a comprar no meu espaço, tá bom? Eu sei que muita consultora aí compra, consultora e consultor compra no Rede Natura, acho super legal, né? A gente tem a porcentagem praticamente igual. Aqui o programa Destaques 2021, Gustavo Rocha de Souza Neto, Ana Beatriz da Silva do Nascimento e Andréia Batista Branco Meira Sugahara. E aqui a gente encerra com a Carol Reis na contracapa, falando aqui sobre a divulgação, né, e esse processo de divulgação que a gente deve fazer nas redes sociais. Acho que é isso que está escrito aqui, é isso mesmo. Isso, né, fala aqui sobre as ferramentas que a Natura oferece pra gente. E é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado, a gente vai se adaptando aí, né, agora à revista Minha Natura Digital. Me contem aqui se ficou bom, se deu pra vocês enxergarem, eu preferi deixar página por página e não duas páginas, uma do lado da outra, para a gente conseguir dar destaque para cada promoção. Espero muito que vocês tenham gostado, se inscreva aqui no canal, clique no gostei se você gostou e até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau!